thank <music> you Com vocês? Meu nome é Rita M e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Na videoaula de hoje, eu vou explicar para vocês como vocês fazem um chapéuzinho de verão para a boneca Barbie. Nesse tutorial, eu vou explicar para vocês como vocês trocam de linha e fazem essa faixa aqui, olha, no chapéuzinho de vocês, tá? Mas, se vocês quiserem, vocês também podem fazer ele liso, olha, ele vai ficar bonito, de Todo jeito. A minha sugestão é que vocês usem o conjuntinho de verão que já tem aí no canal, que também é bem fácil de ser feito, para vocês usarem como acessório, olha, para o conjuntinho. Então, ele traz o mesmo leque no chapéu, que é o mesmo leque da sainha. Então, nesta videoaula, eu vou explicar para vocês o chapeuzinho. Na próxima videoaula, eu vou explicar a bolsa, tá, gente? Então, olha, toda feita de leque, muito fácil de ser feita. Nesta videoaula, então, nós vamos aprender o chapéu para a gente poder ir montando, então, o conjuntinho da Barbie, né? Vocês podem fazer aí todos da mesma cor, ou vocês podem usar também cores diferentes, não tem problema, ele vai ficar bonito do mesmo jeito, ó, gente. Vocês fazem de uma cor o conjuntinho fazem aqui de outra cor combinem né alguma coisa podem fazer duas cores a sainha então usem aí a criatividade de vocês para vocês fazerem os seus conjuntinhos para a boneca Barbie eu espero que essa videoaula seja útil para vocês, que vocês façam bastante aí desses chapeuzinhos para presentear e até para vender, né? Porque vocês fazem bem rapidamente, é feito só com ponto baixo, com ponto alto, então vocês não vão ter problemas para fazer o chapeuzinho. O que eu peço a vocês. É que vocês deixem o um like, se inscrevam no canal se vocês não são inscritas, e não se esqueçam de acionar aí o sininho de notificações para todas. Então, olha, quando eu colocar aí o videozinho da bolsinha, vocês recebem a notificação que já tem vídeo novo no canal. Eu convido a todos vocês a assistirem a videoaula do chapéu de verão para a boneca Barbie. Para fazer o chapeuzinho, eu vou usar uma linha 100% algodão de Tex 295 e uma agulha 2 mm. Esse chapeuzinho nós vamos fazer começar aqui para fazer um círculo. E vamos trabalhar espiral, quer dizer que a gente não vai fechar as carreiras né para não ficar assim nenhuma marcação aparente. então a gente vai precisar de um marcador se vocês tiverem e não tiverem esse aqui vocês podem trazer um alfinete, um grampo até um fiozinho vai marcar tá gente mas a gente precisa marcar as carreiras para a gente não se perder. Vamos começar o chapéu fazendo um anel mágico então eu seguro vou fazer apenas em um dedo. Porque é muito pouco ponto que a gente precisa nesse anel, olha. Vocês podem pegar aqui e segurar ali com o dedo. Esse fio vai passar aqui embaixo, a gente puxa, dá uma curvinha com a agulha. Eu vou pegar o fio de novo para fazer uma corrente. Quando eu pegar o fio, eu vou virar essa minha mão aqui, tá? Ó? Então eu pego o fio, viro a mão e passo aqui a corrente. Pronto. Ó. Fizemos um anel mágico bem pequenininho. Pode até puxar mais um pouquinho, porque nós vamos colocar aqui dentro seis pontos baixos. O primeiro ponto baixo, tentem não apertar muito, porque esse aqui vai ser o primeiro ponto da próxima carreira. Porque nós vamos trabalhar em espiral, a gente não vai fechar carreira. Então, olha, eu vou fazer o primeiro ponto, não muito apertado. E vou continuar até o terceiro pontos baixos. Ó, esse foi o terceiro, quarto, quinto e sexto. Seis pontos baixos. Fechem o anel. E agora a gente vai trabalhar a segunda carreira. Vamos começar a fazer os aumentos. Então, nós vamos colocar dois pontos baixos em cada ponto quer dizer que a gente vai terminar com 12, tá? Então a gente vai fazer uma repetição de dois pontos baixos, dois pontos baixos em cada, tá? Então eu vou contar assim. Assim que eu faço aqui o meu, vocês podem fazer o de vocês assim também, né? Olha, o fiozinho do anel mágico, vou deixar para lá para não atrapalhar. Identifico aqui o meu primeiro ponto baixo, olha, aqui é a correntinha que a gente travou o anel. Então esse aqui é o meu primeiro ponto baixo. Pego as duas alcinhas e vou fazer dois pontos baixos nesse local. Ó. A gente não está fechando carreira. Essa é a minha primeira repetição, né? Eu tenho que fazer seis repetições, então eu vou colocando dois pontos em cada. Ó. Essa é a minha segunda repetição. No próximo ponto, dois pontos baixos eu, eu conto como três. No próximo ponto mais dois, quatro. No próximo cinco. E esse aqui é o último ponto. Olha, é o sexto ponto. Então eu coloquei dois pontos baixos. Olha aqui, ó. Ele não ele não fecha. Ó, ele fica assim um desnível assim mais para cima, né? Porque estamos trabalhando em espiral e esse é o jeito da gente não deixar marcas no nosso chapéu. Agora a gente vai usar o marcador porque agora já dá para colocar, não tá tão pequenininho, né? Então vocês tragam alguma coisa que vocês possam marcar o primeiro ponto da carreira. Esse aqui que nós vamos começar é o primeiro ponto da carreira, então eu já vou fazer o primeiro ponto baixo porque a gente só está trabalhando pontos baixos. Ó, marcador no ponto baixo. Esse sempre vai ser o começo da carreira, o primeiro ponto da carreira, o ponto do marcador. Então, aqui eu vou fazer a sequência: é um ponto baixo que eu já fiz, e no ponto baixo, no, no ponto da frente, né? No ponto baixo da frente, eu vou colocar dois pontos baixos. Ó, esse aqui é o meu aumento: a gente fez um ponto e um aumento, tá? Então, a repetição por toda essa carreira é um ponto baixo, ó, sozinho. E no próximo ponto nós vamos colocar dois. Façam isso por toda a carreira até chegar aqui no marcador. Aqui eu estou chegando no final. O último ponto são os dois pontos baixos que é o nosso aumento. Agora a gente vai fazer a terceira carreira. Então vamos fazer aumentos mais uma vez. Como na carreira de baixo a gente fez um ponto baixo sozinho e dois no próximo, essa carreira agora a gente vai fazer um sozinho, um sozinho e depois o dois, tá? A gente segue, é, segue sempre essa sequência aí quando a gente faz aumentos em círculos. Olha, tirei o marcador. Já faço o primeiro ponto baixo. Esse aqui é o primeiro ponto da terceira carreira. Então eu já fiz um ponto baixo. No ponto da frente eu vou fazer outro ponto que é o ponto sozinho, né? Olha, dois pontos baixos seguidinho e no próximo é o aumento. Então são os dois pontos baixos. Então a sequência dessa carreira é um ponto baixo, outro ponto baixo, um em cada ponto e no próximo dois pontos baixos. Terminei a carreira com os dois pontos baixos. Vamos fazer a quinta carreira. A quinta carreira, como nós fizemos dois sozinhos, aqui agora nós vamos fazer três, tá? Três pontos baixos sozinhos. Então, fazemos o primeiro ponto da carreira. E vamos ter que fazer mais dois, né? Então, ó, esse é o primeiro, no ponto à frente, um ponto baixo, à frente, um ponto baixo, e agora o aumento, dois pontos baixos no mesmo local. Então, a sequência é um, dois, três pontos baixos, e no próximo, dois pontos baixos no mesmo local. Assim o círculo vai ficando maior. Então, esta aqui vai ser a nossa última carreira de aumentos. Aqui eu terminei a carreira com os dois pontos baixos, né? Aqui, ó, no último ponto. Então, esse aqui é o topo do nosso chapéu, ó. O que nós vamos fazer agora? A gente vai descer esse corpinho aqui, ó. Então, para descer esse corpinho, a gente não faz mais nenhuma, nenhum momento, tá? A gente vai descer com pontos baixos. Então, o que, que vai ser feito agora? Nós vamos fazer quatro carreiras só ponto baixo, tá, gente? Então, vocês podem marcar aí num pedaço de papel para vocês não se perderem para fazer as carreiras. Nós vamos fazer assim, a mesma coisa, ó. Tira o marcador, faz o primeiro ponto da carreira. e começa a fazer pontos baixos essa carreira aqui nós terminamos com 30 pontos então se vocês quiserem conferir olha eu já fiz o primeiro do marcador então esse aqui olha dois três tá vocês podem contar até dar os 30 pontos que aí vai dar certinho então nós vamos fazer a carreira número 6 7 8 e 9 todinha completa tá são quatro carreiras de pontos baixos façam a mesma coisa, né? Sempre tirem e coloquem o marcador e aí nós vamos terminar aí, olha, com esse ele vai ficando fechadinho ó, e a gente vai fazer esse formato do chapéu. Aqui eu fiz as quatro carreiras de pontos baixos, olha, cheguei até a nona carreira. Então, se vocês anotaram e desse formatinho aqui, olha que fica o nosso chapéu. Então, se vocês quiserem contar, olha, a gente começa pelo círculo, né, a contar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove é essa aqui que a gente parou, tá? Então, o nosso chapéu vai ficando assim. Vocês podem fazer ele todo de uma cor só, ó, ele vai ficar bem bonito. Mas eu vou explicar para vocês como que a gente faz essa faixinha aqui. Então, nós vamos trocar de cor para fazer esta faixinha. Se a gente trocasse de cor normalmente, ó, gente, ele fica assim, ó. A gente faz duas carreiras de cores diferentes, ó, tá? Duas carreiras de branquinho e depois faz mais uma de cinza. Olha a diferença. Não sei se vocês aí. É, consegue ver, né? Então, vocês não é errado. Vocês podem fazer a troca de cor normalmente, quer dizer que a gente troca a cor e faz duas carreiras de branco e depois a cor do chapéu de novo. Mas eu vou explicar essa aqui para vocês: ó, que fica uma faixinha mesmo aqui no centro do chapéu. Agora eu vou trocar de cor e fazer a faixa do chapeuzinho aí para vocês. Quando a gente trabalha assim espiral, olha, a carreira não fica retinha, fica um pontinho assim, ó, mais para cima, né? Então a gente usa essa técnica do espiral quando a gente faz amigurumi, porque a gente não quer que apareça o fechamento de carreira. Mas agora eu vou fazer uma faixa, né? Então eu quero que ela fique o mais nivelada possível. Então eu vou fechar a carreira a partir daqui, tá, gente? Eu vou fechar com ponto baixíssimo, só que quando eu fechar, eu já vou trazer a cor nova tá? Pra gente fazer aqui a faixa. Primeiro nós vamos fazer uma carreira de preparação, depois a gente faz o ponto baixo. Então, a carreira de preparação são pontos baixíssimos que a gente faz na laçadinha de trás. Não vamos pegar as duas. Vamos pegar apenas a de trás, fazendo pontos baixíssimos, um pouquinho frouxo, tá, gente? Sem apertar o ponto, porque senão, ó, o chapéuzinho ele vai fechar. Então, a gente tem que ter cuidado para não apertar o nosso ponto. Eu vou fazer assim, olha. Eu vou fechar normalmente aqui, ó, nas duas laçadinhas fechar a carreira. Só que eu não vou puxar, olha, a cor do meu chapéu. Eu vou puxar a cor nova. Então, eu ponho no meu dedo, ó, esse é o ponto do marcador. E eu vou fazer o baixíssimo, só que eu vou puxar cor nova, tá? Olha, assim que a gente fez. Agora no próximo ponto, olhem da onde está saindo a linha. Olha, a gente fechou aqui embaixo. Agora a gente vai fazer no próximo na laçadinha de trás. Ó. Deixa eu tirar aqui o fio para vocês verem direitinho. Ó. Nós fechamos aqui, ó, né? Ó, daqui que está saindo a linha. Vamos começar no da frente, laçadinha de trás, ponto baixíssimo. Quer dizer que a gente vai puxar e puxar, tá? Aqui a gente pode ajustar um pouquinho, puxa um pouquinho. Então a gente vai fazendo baixíssimo, sem apertar muito por toda a carreira na laçadinha de trás. Nós vamos ter aqui 30 pontos, vocês podem contar também, né? E a gente vai dar bem aqui, ó. Tá? Por isso que a gente não põe o um marcador, ó, porque a gente sabe onde está. Aqui eu fiz toda a volta, eu fui contando, né, gente, para ver se eu fiz realmente os 30. E aqui, olha, eu ainda tenho mais um verdinho. Ó, tem mais um verdinho, é o meu verdinho de número 30, tá? Ó, esse pontinho aqui apertadinho é o último ponto baixíssimo. Então olha aqui, ó, fica igualzinho, ó. Um encontra o outro, tá? A gente vai fechar a carreira agora porque a gente não está fazendo mais o espiral e vamos fazer os pontos baixos de um jeitinho diferente. Agora, olha o ponto baixo que a gente vai fazer: a gente vai colocar aqui embaixo do ponto, ó, aqui que a gente vai colocar a nossa agulha. Então, quando a gente vira, nós estamos colocando na cor do chapéuzinho. E embaixo desse que a gente acabou de fazer. Então, olha, essas alcinhas, ó, esse desenhinho é a alcinha que sobrou, né? Nós fizemos na alcinha de trás e essa alcinha da frente aqui é que sobra. Então, eu sempre, olha, eu, eu me guio por ela, ó. Eu ponho bem assim, ó. Tá vendo, ó, gente? Ali, ó. A gente não usa só esse ponto assim, ó, não pega por dentro dele. Quando a gente vocês estiverem fazendo de vocês, vocês vão ver, ó, quando a gente enfiar aqui, ó, já vai passar pro outro lado, ó, bem embaixo. Tá bom? Então ele fica assim, meio entre um e outro, ó, quando a gente coloca. Tá bom? Parece que a gente está colocando assim entre um e outro, ó. Tá? Agora então a gente vai fazer a carreira de pontos baixos. Então, vamos fechar essa carreira primeiro, olha, eu vou colocar bem no meio aqui desse ponto e fazer um baixíssimo. Então eu fechei a minha carreira, ó. E eu pus ali no meio que é para aparecer aqui, ó, essa argolinha, tá? Vamos subir uma corrente, uma corrente. E aqui embaixo, olha, a gente vai pôr a agulha aqui embaixo e vai fazer um ponto baixo. Pronto, esse ponto baixo vai ser aonde nós vamos fechar a carreira. Então, a gente vai fazendo do mesmo jeito: ó, colocamos aqui embaixo e fazemos pontos baixos. Ó. Então, é como se a gente estivesse colocando ó, entre um ponto verdinho e outro ponto verdinho. Eu sempre me guio por essa essa argolinha que fica, ó, porque quando eu ponho bem em cima da argolinha ele vai, ele entra facilmente, tá, gente? Então vocês vão fazendo assim, ó, seguindo pela argolinha, quando vocês enfiam, ele já vai entrar fácil, ó. Isso aqui é o que a gente quer, ó. A gente quer o ponto baixo aqui e essas argolinhas que ficam aparecendo, tá bom? Então façam por toda a volta, ó, só seguir pela argolinha, ó. põe aqui e vamos contando. Vai ter 30 pontos. Aqui eu fiz toda a volta. Eu tô no ponto 29, olha. Falta um ponto aqui para mim fazer. Eu tô me seguindo por essas argolinhas verdes aqui embaixo. 30, ó, gente. E agora a gente vai usar o verde de novo. Então a gente já fez a nossa faixa. Era isso que a gente precisava, tá? Olha, eu vou cortar a minha cor nova, que eu não preciso mais da cor nova. Então, agora a gente vai fazer aqui com a verde, nós vamos fechar a carreira e vamos fazer a carreira de preparação mais uma vez. Então, como que a gente faz? Olha, no ponto baixo, eu enfio a minha agulha e vou puxar o verde. Puxa e puxa, ó, um ponto baixíssimo. Ajeito aqui. Pronto, olha, já trocamos de linha. E a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez na carreira de baixo, olha, da onde está saindo a linha aqui, ó. A gente não vai contar, a gente vai contar no próximo, ó. A laçadinha de trás. Um ponto baixíssimo, ó. Laçada de trás. Baixíssimo, sem apertar, tá, gente? Baixíssimo. Vejam aí se vocês como vocês fazem, se vocês mexem na peça. Olha, eu quando coloco assim eu sempre mexo na minha peça. Então veja como é o melhor jeito aí para vocês fazerem e aí a faixinha vai ficar de um jeito bem retinha aí para vocês. Toda a preparação, carreira de preparação de ponto baixíssimo até juntar aqui, ó, verde escuro com verde escuro. Aqui eu fiz toda a carreira de preparação, né, que é o ponto baixíssimo. Ó, terminei verde escuro com verde escuro, 30 pontos. Então a gente faz a mesma coisa que a gente fez lá embaixo, ó, a gente põe bem no centro e puxa um baixíssimo, que é para fechar a carreira. Agora a gente vai fazer aquele ponto baixo, ó, que a gente põe aqui embaixo, ó. Vejam a laçadinha e ponham em cima da laçadinha, fica entre este ponto e este ponto, tá? Ponto baixíssimo, a gente sempre se segue aqui ó. Por essa laçadinha que está embaixo, porque a agulha ela entra direitinho quando vocês põem em cima da laçadinha. Então, aqui eu vou fazer uma corrente para subir, bem aqui ó. Ó, gente, tem a laçadinha aqui ó. Então, se eu pôr a minha agulha, vocês vão ver que ela vai entrar facilmente. Se vocês olharem, ó, é entre o ponto que eu fechei e o outro ponto. Tá bom ó, aqui ó bem embaixo esse é o primeiro ponto baixo da carreira ó, e eu vou colocando e vou contando ó. sempre aqui abram assim para vocês olharem ó aonde que vai o ponto a gente bem em cima desse da laçadinha aqui da frente tá? Que a gente deixou. Então, ó, só enfiando e fazendo os pontos. Tem que ter trinta pontos, tá, gente? Aqui. Laçadinha, ó. Vou por bem aqui, entre um e outro, ó. Toda a volta. Aqui eu fiz toda a volta, vou fazer o último ponto com vocês, ó, o ponto de número 30, tá? Então aqui, ó, é onde cabe a minha agulha, bem em cima da laçadinha, ó, número 30. Vou lá no ponto baixo que eu fiz, ó, vou procurar aqui aonde está, porque eu fiz uma corrente e um ponto baixo. Então no ponto baixo, um baixíssimo. A gente põe a segurança, porque assim, ó, não solta o trabalho. Então é isso, gente. Olha, a gente faz a troca desta forma. Eu vou falar para vocês agora para a gente já ir fazendo os arremates, porque agora a gente vai fazer os leques, né? Então o leque é bem facinho da gente fazer. Então para a gente não assim, olha, é, atrapalhar os pontos, a gente vai fazer os acabamentos. Então aqui vocês já sabem quando a gente faz o anel mágico, olha, a gente puxa mais um pouco e a gente vai ter que dar um nó aqui, tá? Então vocês peguem aí as agulhas que vocês têm, ó. Eu geralmente quando eu trabalho assim com essa tex, eu pego uma agulha de costura mesmo, que fica mais fácil para entrar nos pontos. Vamos fazer um nó. Vem da onde está saindo a linha e peguem uma laçadinha bem próxima aqui, ó. Pra gente fazer um nozinho. Passa. Ó, e passa dentro da argolinha. Esse é o nó, tá, gente? E aí é só esconder, que é o que vocês vão fazer nos outros fios, tá? Todo o acabamento aqui, ó, eu puxo um pouquinho. Não precisa fazer grandes coisas, né? Porque é um chapeuzinho, vai ficar por dentro. É só pro fiozinho não aparecer ali na frente, tá? Ó esse último esse último que a gente passou se vocês quiserem passar de novo também pode façam a mesma coisa com esses dois aqui ó se vocês quiserem dar um nozinho para facilitar vocês também podem dar um nozinho ó porque tem dois fiozinhos aqui ó então a gente dá um nó assim frouxinho e aí é só esconder se vocês não têm agulha ou não né, não querem fazer com a agulha, puxem com a pró própria agulha de crochê, ó. Tá bom? Vocês podem usar uma agulha mais fininha, se vocês quiserem, ó, gente. Com uma agulha mais fininha, às vezes vocês puxam melhor aqui os fios, né? Então, escondam. Eu geralmente, olha, cor com cor, tá? Para não aparecer. Quando eu passo aqui a última laçadinha, ó, eu passo de novo. Mesma coisa com esse. Aqui o acabamento já tá pronto. Então, olha aqui, ó. O que nós fizemos? Nós fizemos a faixinha. Aí ficou aqui, olha, aquela laçadinha que a gente deixou da frente e a laçadinha que a gente deixou da frente. Então, ficou uma faixinha. Se vocês fizerem as duas carreiras de ponto baixo, vai ficar desta forma. Tá, gente? Então, olha, é sutil a diferença, mas tem uma diferença. Então, vocês vão ver aí, ó, o que vocês preferem, tá vendo? Quando a gente põe essa alcinha assim e faz a carreira de preparação, parece que fica uma faixinha mesmo, ó. Então, vocês podem fazer também desse jeito, mas a videoaula de hoje é para ensinar vocês a fazer esse tipo de faixinha que vocês podem usar para qualquer trabalho de crochê. Qualquer trabalho que vocês tenham que é, trocar a linha, vocês façam a carreira de preparação em ponto baixíssimo, aí faz o ponto baixo. Faz a carreira de preparação e faz o próximo ponto baixo. Então, vocês podiam fazer essa faixinha maior, né? Só que a, quando vocês ficarem satisfeitos tem que fazer a preparação para a próxima próxima carreira, né? Então é desse jeito que fica aí. Se vocês gostaram é mais uma técnica que vocês aprendem. E esse gorrinho, olha, se vocês já quiserem colocar na bonequinha de vocês já fica uma toquinha, né? Ó, já fica uma toquinha sem ser o chapéu de verão. Então vocês também ficam aí com uma receita é, diferente, né? Mais uma receita. Com a mesma receita vocês fazem Dois chapéuzinhos. Agora a gente vai fazer as duas carreirinhas de leques, ó, para fazer o chapéu de verão, né? Tiramos aqui e vamos fazer da seguinte forma. Vamos fazer metade do leque aqui. Quando a gente terminar, a gente termina esse leque. Então esses pontos aqui não vão contar a nossa repetição, ó. Eu vou subir três correntes. Essas três correntes aqui é o último ponto do meu leque, né? Desse último leque aqui que eu for fazer, tá, gente? Vou pular duas correntes, aí, na terceira, eu vou fazer o leque, ó. Um, dois, na terceira corrente, eu vou fazer dois pontos altos. Duas correntes e no mesmo local aqui, mais dois pontos altos. Então, esta aqui é a repetição. E é o leque que vocês vão fazer aqui por todo o chapeuzinho de verão, tá? Já laça porque a gente vai fazer o ponto alto, ó. Olhem bem aqui para não pular ponto nenhum, ó. Esse aqui está ocupado. Então, é um, dois no terceiro, dois pontos altos, duas correntes, mesmo local, dois pontos altos. Sempre da mesma forma, pulem dois e façam no terceiro, pulem dois, façam no terceiro aqui, eu fiz o último leque, olha, já cheguei lá onde a gente fez aquele ponto, ó, subiu as três correntes. Então, eu vou pular duas correntes e, olha, nesse espacinho aqui, ó, nesse ponto, eu vou terminar esse leque. tá? Então, a gente faz, ó, um, dois. Então, nessa, neste ponto, eu vou fazer dois pontos altos, duas correntes e apenas um ponto alto. E vou fechar lá na terceira corrente. Quando a gente fecha na terceira corrente, a gente já completa o leque, tá, gente? Então, olha, se for difícil contar a corrente, olha aqui, ó. Esse aqui é o ponto alto, ó as duas laçadinhas do ponto alto. Então essa aqui que vem antes é a terceira corrente é aqui que a gente tem que fechar, tá? Ó, porque a gente fez um, dois, três correntes e o um ponto alto. Então de trás para frente, ó, fica mais fácil a gente identificar a corrente aqui, ó, a terceira corrente, ó. Depois já vem o um ponto alto. Tá bom? Puxa e puxa, olha um ponto baixíssimo. Então, nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez leques. Agora, a gente vai fazer a última carreira de leques, então, a gente tem que fazer leque em cima de leque. Então, nós temos que estar aqui no centro. Para estar no centro do leque, nós vamos andar, ó, caminhar com ponto baixíssimo. No primeiro ponto alto, um baixíssimo. No ponto alto à frente, outro baixíssimo e dentro do leque, outro baixíssimo. Aí já estamos aqui no centro. Vamos subir as três correntes. Fazemos mais dois pontos altos. Agora a gente faz três, ó. A gente está com três pontos, tá? Duas correntes de espaço e no mesmo local mais três pontos altos. Então a nossa repetição agora, vai ser um leque um pouquinho maior, né? Para abrir aí o nosso chapeuzinho de verão, ele ficar maior. Então é só isso, gente. A repetição é dentro do leque, olha, já laça, dentro do leque fazemos três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. toda a carreira e a gente fecha aqui. Aqui eu fiz todos os leques e a gente pode fechar na terceira corrente com um ponto baixíssimo e fazer o acabamento. Eu vou fazer o acabamento que eu sempre faço aqui que é o um invisível, tá, gente? É só cortar, puxar, coloquem na agulha. Eu teria que fechar na terceira corrente, ó. Toda vez que a gente faz esse fechamento invisível, a gente sempre começa no ponto depois. Então, aqui é o ponto alto, ó. Eu vou pegar as duas laçadinhas do ponto, que é minha agulha de costura, ó. Passo para frente, da onde está saindo a linha, que é o ponto alto. A gente enfia e pega duas laçadas, ó, duas laçadinhas do ponto. Passa a agulha para baixo. Olha, a gente já fez um pontinho, que é isso aqui que a gente quer, ó. Um ponto falso. Na terceira corrente que a gente deveria fechar é a última passada da agulha, ó. A gente vai passar o fio lá para trás. E agora a gente vai puxando, ó. Puxa para acertar, para ficar aqui um pontinho, ó. Aí fica tudo igualzinho, tá, gente? Vocês podem fazer o ponto baixíssimo, mas eu sempre acho, olha, que fica bem bonito desta forma. Faço um acabamento aqui atrás. seu chapéuzinho pronto. Vocês aprenderam aí a fazer uma troca de linha diferente. Olha que faixinha bonita que fica. Então, quando vocês estiverem trabalhando com pontos baixos, né, com amigurumes, vocês podem fazer aí esse tipo de troca. Fazer a preparação em ponto baixíssimo e depois fazer o ponto baixo, né, daquele jeitinho aí que vocês aprenderam na aula. Caso vocês queiram fazer esse aqui, ó, sem a faixinha Olha só, vocês fazerem quando a gente para de fazer os aumentos, neste aqui, ó, a gente parou de fazer o aumento, aí a gente fez quatro carreiras, né, de ponto é, baixo. E a gente fez a faixinha. Então vocês vão fazer os aumentos. Parou de fazer o um aumento? Seis carreiras de pontos baixos, tá, gente? Porque foram as duas a mais que a gente fez aqui. Aí eu não tô contando a carreira de preparação, né? Eu só tô contando a carreira de ponto baixo. Porque a carreira de preparação, que é o baixíssimo, olha, só fica aparecendo essa laçadinha da frente. Então, olha, o nosso chapéuzinho, ele tem 11 carreiras, tá bom? Se vocês é, quiserem modificar, vocês podem modificar. A minha sugestão é esse tamanhinho na agulha 2, numa linha de tex 295, tá? Então, vai ficar desse jeitinho. Mas, como cada um aí tem uma tensão de ponto diferente... Pode ser aí que vocês queiram adaptar. Tentem primeiro mudar a agulha, né? Antes de mudar alguma coisa. Mas aqui, olha, não tem muita coisa que mudar. Vocês acham que só poderiam mudar assim na altura, né? Senão vocês vão modificar todo o chapeuzinho. A ideia aqui é que tenha 10 leques, tá, gente? Olha, para ficar bem, assim, é, larguinho, né? Se ficar menos leque, vai ficar apertado. Se ficar mais leque, vai ficar embabadado. Eu espero aí que vocês tenham é, gostado, né, da videoaula. Não se esqueçam de deixar o like, comentar, compartilhar esse vídeo na rede social de vocês. Tudo isso contribui para o crescimento do canal. Tchau, gente, até o próximo vídeo.